Nós fazemos chucrute agora. Traz a bacia pra vó. Vovó, como é que se faz? Se coloca aqui na bacia com a mãozinha. Daí a gente depois pega um salzinho. Pega o ponto de sal, daí a gente pega o sal, você bota salzinho em cima, mais, e daí a gente mexe bem, ela tem que fermentar, e só no outro dia que a gente pode botar em vidro, aí para comer, só no outro dia, aí a gente guarda ele dentro de um vidro fechado, aí tu pode guardar um ano inteiro e ele não estraga. Não, não vai ficar muito salgado. Depois, quando a gente bota na panela, a gente lava ele, deixa ele de molho um pouquinho. Aí vai, sai o sal daquele temperinho, fica bem gostoso. Ontem nós cortamos o repolho para fazer o chucrute, salgamos ele. E daí hoje nós vamos continuar, botar em vidro, porque botamos sal para ele ficar bem temperadinho. E hoje nós estamos socando ele dentro do vidrinho. O chucrute está pronto para servir na mesa. Agora vamos botar uma folha de repolho em cima para ter um gostinho bem gostoso e para fechar o vidro. E daí esse chucrute está pronto, tá para deixar. E um ano, todo assim e depois tu tira, lava ele e bota um pouquinho de banha na panela e bota o chucrute dentro e ferver, dá uma fervedinha nele. Ô mãe! Eu vou ir ajeitar os meus bordados. É pra ajeitar alguma coisa pra senhora? A mãe já deixou tudo prontinho ontem, as minhas. Mas vai e faz, depois você volta aqui pra ajudar a fazer o almoço. Mãe, o pai vai passar pra pegar leite lá no tio Astor? Ontem ele esqueceu? Se ele esqueceu, filha, a gente passa lá e busca antes de ir na tia Vera. Eu já falei várias vezes, ela quer fazer rápido e daí ela acaba embolotando a linha. Isso é normal acontecer no início, acontece sempre. Depois, com o tempo, a gente vai aprendendo e se dando conta de que o fio é a razão do trabalho. Ai, eu queria ter muitos panos assim, igual a senhora. Esses banchoners? Isso. Esses são panos que vieram das nossas avós lá, dos nossos antepassados, da minha avó, minha bisavó. Principalmente minhas bisas, quando vieram da Alemanha para cá, elas trouxeram nos baús vários desses riscos desses panos. Só vieram bordados com frases em alemão. As mulheres, antigamente, né, assim, bem antigamente, não podiam se expressar com. Então, o que elas faziam? Através desses panos, elas expressavam as suas ideias, suas opiniões. Sempre uma frase em alemão. Às vezes, as frases são bíblicas também. A grande maioria delas
tinha desenhos de flores que elas mesmas desenhavam. E à medida que elas iam ensinando as filhas ou as netas, elas passavam o mesmo risco para elas. Então o mesmo risco foi sendo passado de geração para geração. Quanto mais vanidades uma menina bordava para o seu enxoval, mais prendada ela era considerada. Então às vezes elas bordavam assim, para as estações do ano, quatro diferentes, ou para uma festa de Páscoa, para uma festa de Natal. Esses eventos diferentes sempre tinham um vanidade específico bordado. Por quê? Porque uma das coisas que as mães mais faziam questão de ensinar as suas filhas era o bordado. E quanto mais bonito fosse o enxoval bordado com toalhas de mesa, roupa de cama, esses panos de parede, porque não tinha quadros. Isso era para decorar as casas. Isso, mais decorado e mais bonito as casas ficavam. Então a senhora herdou vários panos. Sim, eu herdei várias coisas, mas durante a guerra nós perdemos muita coisa. O Estado Novo foi um período de exceção dentro do regime de governo do Brasil. Existia uma guerra na Europa e nós tínhamos um governo, de certa forma, autoritário, de Getúlio Vargas, que ele próprio tinha muita simpatia pelo regime da Itália, da Alemanha e do Japão. Mas nós sofremos muita pressão do governo norte-americano para nós aderirmos aos aliados, né? E o governo, então, na época, recebeu alguns favores do governo americano. Por exemplo, a construção da siderúrgica Volta Redondo. Os americanos instalaram no nordeste do Brasil aeroportos que permitiam aviões serem abastecidos para bombardearem o norte da África, e isso fez com que o Brasil teve que aderir aos americanos, né? E com isso, então, nós passamos a sofrer uma pressão e para que... Por que não dizer de uma certa perseguição àqueles habitantes que não dominavam perfeitamente a língua portuguesa? Que na minha região eram os descendentes de alemães e aqui na região italiana os descendentes de italianos. Isso criou situações muito difíceis para os que não dominavam a língua mãe, a língua pátria. E por que não a dominaram? De certa forma, eu vejo assim, os alemães, quando foram colocados aqui na colônia para se instalarem, o governo falhou em não lhes dar escola. E o que eles fizeram? Eles vinham de um país onde o ensino primário era obrigatório de 10 anos. E não querendo que seus filhos crescessem no alfabetismo, os próprios colonos, algum mais capacitado é que era o professor. Assim surgiram então enormes escolas comunitárias patrocinadas pelas comunidades cristãs, católicas e evangélicas, mas tudo ensinando em alemão. Isso fez com que no período da guerra houvesse um contingente muito grande de pessoas, principalmente da idade madura adiante, mas também jovens que não se conseguiam comunicar na língua portuguesa. Mais uma coisa interessante, esse meu avô, ele tinha também muitos instrumentos fabricados na Alemanha. Ele tinha, por exemplo, livros, uma Bíblia em alemão, livros de romance que eles liam, inclusive, coisas difíceis, escritores famosos, né? Ele fazia parte do tiro ao alvo e ele era um privilegiado, ele tinha uma arma de tiro ao alvo de fabricação alemã, ele tinha rádio de fabricação alemã. A casa deles foi inspecionada e
muita coisa ele perdeu. Os livros, ele me contou, isso eu não vi, que fizeram um monte na rua e botaram fogo. Algumas coisas ele conseguiu salvar, ele fez um buraco embaixo do soalho e, por exemplo, a arma que tira o alvo, ele salvou. Então, são pequenas coisas que mostram que a perseguição não foi apenas nas manifestações linguísticas, culturais, religiosas, mas foi muito além daquilo, se avançou no próprio material fabricado pela Alemanha na época. Bem, eu nasci em Novo Hamburgo, na casa do tio, e o tio é alemão, e eles eram muito unidos, um grupo de alemães, muitos eram alemães em Novo Hamburgo, e quando começou a perseguição, eles foram visitados e foram presos e foram enviados, foram massacrados, perderam tudo que eles tinham. As esposas, ela me contava que elas entravam dentro de casa, eles vasculhavam, abriam os armários, olhavam se não tinha coisas de interesse deles, tiravam tudo e levavam embora. As esposas ficavam em casa sem ter notícias, sem saber o que tinham feito com eles. E foi uma época muito, muito triste, assim, né? As famílias sofreram muito naquele tempo. Principalmente os Wanschans, todos eles aqui na nossa região tinham frágil em alemão. Eu me lembro que a minha avó sempre contava que ela pegou uma caixa e empacotou todos os bordados dela e escondeu no galinheiro. Só que, passados alguns anos, quando a guerra terminou e esses bordados podiam ser pegos de volta, ela foi procurar no galinheiro e já não encontrou mais. E os bordados se perderam. Taxa do leite de mil litros. Isso. Olha, as boas caras já. Gosto do Ocker. Eu. Da caminhonete em Polga se trinca. Isso, né? Bom, nós vamos um pouquinho. Isso. Stega flasche, isso. Já vou rolando. Você. Kiel. Preto, pia. O Schnepsi. Ima. Ima. Esse bora, que é bom. Já, já. Explode hoje na marra. Eu. Tá bom? Aí, olha. Tá enchendo lá. Tá bom. Tchau. Tchau.